depois visitam as duas localidades. Hoje no trabalho. Lá na Santo Antão das Pontes. No bem, Maniquimi. Parceiros, Baltazar Import, a conquista do carro próprio. Cyber Andrade, o mundo virtual, nas tuas mãos. Top Car, Joy, cuide da saúde do seu automóvel. GD, assistência móvel, seu telemóvel em boas mãos. São Vicente Tours, not an experience, a memory. Monica's Delicate Arts, espalhando doçuras por aí. Crioula, diva, sua moda, seu visual.